10 de novembro de 2019. Na rodovia Presidente Dutra, um carro da cor preta e vidros escuros, como a noite, seguia a viagem com 3 homens a bordo. 3 homens prestes a mudar o rumo de suas vidas para sempre. Rogério, 48 anos, o mais velho do grupo, era um ex-militar exonerado por transtornos pós-traumáticos. Jorge, 38 anos, era um contador endividado e frustrado com o fim de seu casamento. Marcos, 33 anos, trabalhava como motorista da Uber. Todos seguiam rumo ao Aeroporto Internacional de São Paulo Guarulhos, onde realizariam algo que chamaria a atenção da mídia. Algo que haviam planejado por meses, mesmo cientes das consequências que isso poderia trazer. O clima dentro do carro era pesado. O silêncio dominava o ambiente. Ninguém precisava dizer nada. Cada um sabia exatamente o que fazer. A conversa já havia acontecido antes. Agora, restava apenas manter o foco e executar o plano. Os carros deslizavam pela rodovia. O som do asfalto criava uma tensão crescente, como se algo estivesse prestes a acontecer. A cada veículo que passava, a expectativa silenciosa no ar aumentava, como se a rotação dos pneus e o barulho distante anunciassem um evento inevitável. Entre os veículos que passavam, seguia a família Nogueira. No banco da frente, ao volante, estava o tio Carlos, que havia sido convidado para levá-los até o aeroporto. Ao seu lado, João, irmão de Carlos, e nos bancos de trás, Raquel e as crianças, Maria Célia e Arthur, estavam empolgados, conversando e brincando, imaginando as novas experiências que teriam pela frente. O clima no carro era leve e descontraído, cheio de risos e expectativas. A música no rádio acompanhava o ritmo da viagem, exaltando o momento especial. Criava uma atmosfera de festa, refletindo a animação da família. Era o início de uma viagem internacional. O sonho de João e Raquel para os filhos. O futuro parecia promissor e todos estavam imersos na sensação de conquista. Cada quilômetro percorrido aproximava-os de um novo capítulo, cheio de descobertas e memórias para a vida. Ao chegarem ao aeroporto, a família Nogueira saiu do carro com um sorriso no rosto, retirando as malas do porta-malas com a mesma animação de quem se prepara para uma grande aventura. Com um abraço apertado, despediram-se de tio Carlos, agradecendo pela ajuda e pelas últimas palavras de apoio antes de seguirem para o embarque. Em direção ao portão de embarque, cruzaram-se com outros passageiros apressados, cada um em sua própria jornada, aguardando sua vez de ser atendido. O saguão estava cheio, a movimentação frenética de pessoas criando uma sensação de pressa no ar. Sabiam que o processo de check-in poderia demorar, e o tempo parecia escorregar pelas mãos. No entanto, a família Nogueira estava preparada. Eles haviam se antecipado, saindo de casa bem mais cedo do que o necessário, cientes de que o aeroporto nunca era um lugar tranquilo, e não queriam correr o risco de chegar em cima da hora. Acompanhados pela agitação ao redor, mantiveram a calma, trocando olhares tranquilos e sorrisos que, embora discretos, refletiam a certeza de que aquele era apenas mais um passo rumo à realização de um sonho. A ansiedade pela viagem era grande, mas estavam prontos para enfrentar o que viesse pela frente. A sensação de conquista, mesmo antes do embarque, tornava o ambiente ainda mais especial. Na pista, um avião Airbus A320 acabava de decolar. Em frente ao aeroporto, estacionava um carro com vidros escuros. De dentro dele, Rogério, Jorge e Marcos. Cada um abriu uma maleta, colocando coletes à prova de balas, e em seus rostos as balaclavas. Por fim, se armaram. Rogério com uma submetralhadora AK-47, Jorge com um fuzil M16 e Marcos com uma espingarda calibre 12. Ao saírem,
Eles atearam fogo no carro. Marcos observou atentamente. Por um breve momento, o veículo em chamas. Pessoas ao redor começaram a correr, já temendo o pior. Em seguida, caminharam em direção ao salão do aeroporto, enquanto diversos passageiros aguardavam em uma fila para serem atendidos. Em meio àquelas pessoas, estavam a família Nogueira. Todos em volta ficaram imóveis e sem falar nenhuma palavra. Então, os tiros ecoaram, rompendo o silêncio com uma violência aterradora. O grito de terror das vítimas se mesclava ao som cruel das balas cravando-se em seus corpos. A cada disparo prolongado, corpos eram abatidos, caindo pesadamente ao redor, enquanto o ar se enchia de uma agonia insuportável e um caos macabro tomava conta do ambiente. Os tiros cessaram. No chão, inúmeros corpos. O sangue escorria pelo salão. Entre os corpos, um ainda se movia. Era João, muito ferido. Mas isso pouco importava para ele naquele momento. O que ele via à sua frente eram os corpos sem vida de sua família. Ele não conseguia acreditar no que estava acontecendo. Não acreditava que sua família merecia esse destino. Em meio a tanta dor, ele se perguntava o porquê, tremendo e chorando. A dor em seu peito era devastadora, esmagadora. João tentou, com dificuldade, alcançar sua família, mas antes que pudesse, Marcos surgiu diante dele. Os dois se encararam por um breve instante, sem palavras. Marcos, então, recarregou sua espingarda calibre 12 e, com frieza, mirou em direção à cabeça de João. Mesmo sem forças, João ergueu a mão, um gesto silencioso, como se implorasse: "Não faça isso." O som do disparo ecoou pelo ar, penetrando em seus ouvidos como um golpe final. Era o fim de João. Sua cabeça se despedaçou, espalhando os miolos pelo chão, misturando-se aos corpos ao seu redor. Um som distante começou a ecoar, crescente e ameaçador. Em um piscar de olhos, uma explosão devastadora sacudiu o salão do aeroporto. Vidros se estilhaçaram, muros desabaram, e o fogo consumiu tudo ao redor. Gritos de desespero preencheram o ar, enquanto pessoas em chamas corriam, desesperadas, tentando escapar. O ambiente foi tomado por um estrondo ensurdecedor. Era a turbina de um avião, o Airbus A320, que havia decolado pouco tempo antes. Entre os escombros e o caos, Rogério, Jorge e Marcos começaram a se erguer, ainda atordoados e tentando processar o que havia acontecido. O som do fogo e os gritos de desespero ao redor preenchiam o ar, mas algo estava estranho. Eles não estavam feridos, o que deveria ser uma tragédia completa, onde a morte parecia iminente. Nenhum arranhão, nenhum sinal de dor. Eles se entreolhavam, confusos, sem entender como aquilo era possível. O calor da explosão, os escombros caindo ao redor, e ainda assim, estavam ilesos. A pergunta pairava no ar, inquietante. Como poderia isso ser possível? Então, naquele mesmo lugar, uma luz começou a emergir do chão, crescendo gradualmente, até se tornar impossível de ignorar. Ela dominava o ambiente, engolindo tudo ao seu redor, até mesmo o som em volta. A luz ia diminuindo e começava a aparecer um ambiente de uma sala de jantar, iluminada por velas. Uma mesa grande estava repleta de pratos deliciosos, e ao redor dela, uma família reunida, compartilhando risos e olhares carinhosos. No centro da celebração, um menino de rosto iluminado pela felicidade, David, o filho de Rogério, comemorava seu aniversário. A atmosfera era de alegria genuína, com os sons das conversas e as gargalhadas se misturando ao aroma das comidas que preenchiam o ar. Todos estavam ali para celebrar o pequeno David, e cada gesto parecia reforçar o sentimento de união e afeto entre aqueles presentes. De repente, a campainha tocou. Uma vez, duas, insistentemente.
O som cortava o ar, perturbando a harmonia da noite. Rogério franziu a testa, levantou-se e caminhou até a porta. Ao girar a maçaneta, sentiu um golpe cortante atravessar seu abdômen. O frio da lâmina foi rapidamente substituído por uma dor avassaladora. Seu corpo sucumbiu e desabou ao chão, os olhos arregalados, fixos no teto, enquanto sua consciência se esvaía. O caos se espalhou pela casa. Homens mascarados invadiram o lar, trazendo consigo uma violência brutal. David foi agarrado pelos cabelos. Seus gritos de terror ecoavam pelo ambiente. Rogério tentou se mover, mas a dor o imobilizava. Ele viu, impotente, a lâmina deslizando pela garganta de seu filho, o sangue jorrando como uma terrível pintura macabra sobre a mesa de aniversário. Do outro lado da sala, sua esposa gritava, mas seus clamores foram silenciados pela barbárie que se seguiu. Ela foi arrastada, violada inúmeras vezes, enquanto Rogério, ferido e preso ao próprio corpo, assistia ao horror, sem poder fazer nada. Quando recobrou a consciência, tudo já havia terminado. O silêncio reinava. Os corpos de sua esposa e filho estavam diante dele, sem vida. O cheiro metálico do sangue impregnava o ar. Nenhum vizinho apareceu. Nenhuma sirene soou a tempo. Desde aquela noite, Rogério nunca mais foi o mesmo. O mundo perdeu qualquer sentido. A sociedade, indiferente à sua dor, seguiu em frente, alheia ao que restava dele. Caminhava pelas ruas, observando as pessoas rindo, amando, vivendo, e cada sorriso alheio se tornava um punhal em seu peito. A raiva e o rancor o consumiam. Seu ódio crescia, alimentado pelo desprezo de um mundo que o havia esquecido. Então, a luz retornou, intensa, ofuscante. Agora, o ambiente era diferente. Uma sala abafada, cheia de papéis amontoados e vozes murmurando ao fundo. Era um escritório de contabilidade. Sobre uma mesa desorganizada, um computador piscava notificações de contas atrasadas e prazos estourados. Ali, trabalhava Jorge, sentado em sua cadeira, afundado em um ciclo interminável de frustração. Após mais um dia exaustivo, Jorge voltou para casa, apenas para encontrar suas malas prontas, jogadas no chão da entrada. Maria, sua esposa, surgiu diante dele, olhos carregados de desprezo. "Eu não aguento mais. Essa vida medíocre não é o que eu quero", gritou ela, a voz carregada de raiva. Jorge ficou em silêncio. Suas mãos tremiam. Sua mente se recusava a aceitar o que estava acontecendo. Atrás de Maria, um vulto emergiu. Era um homem de aparência jovem. A verdade caiu sobre ele como um golpe. Ele já sabia. Sempre soube. As noites frias, os olhares distantes, as desculpas vazias. Agora, tudo se confirmava. O amor, as promessas, os juramentos de fidelidade, tudo mentira. Ele tentou falar, mas as palavras morreram em sua garganta. Sentiu-se pequeno, esmagado pelo peso da traição. Sem reação, apenas virou as costas e se afastou, deixando para trás a mulher que um dia jurou amá-lo. O silêncio foi sua única resposta, enquanto a dor o devorava por dentro. A luz brilhou novamente. Dessa vez, a cena se moveu para uma rua escura, onde um carro preto avançava lentamente pela cidade. Atrás do volante, Marcos. Mais uma corrida noturna, como tantas outras. Seus olhos pesados mal disfarçavam o cansaço. Ao chegar ao destino, o passageiro se recusou a pagar a corrida. A discussão começou como um simples desentendimento, mas rapidamente escalou para algo pior. As palavras se tornaram gritos. A tensão se transformou em violência. Marcos foi arrancado do carro, puxado para a calçada como se não fosse nada. Socos e chutes caíram sobre ele, esmagando seu corpo contra o asfalto. Tentou se defender, mas era inútil. A cada golpe, sua consciência se apagava um pouco mais, até tudo se tornar
apenas um borrão escuro. Quando abriu os olhos novamente, estava em uma cama de hospital. Seu corpo, coberto de hematomas, latejava a cada movimento. Meses se passaram, mas ele não conseguia se sentir inteiro novamente. Sua mente era um turbilhão de vozes, imagens distorcidas e memórias fragmentadas. Nada fazia sentido. Nada importava mais. O mundo havia esmagado Rogério, Jorge e Marcos de maneiras distintas, deixando marcas profundas em suas almas. Agora, o destino os reunia em uma escuridão da qual talvez nunca escapassem. Em um estande de tiro, encontraram um alívio temporário que, por um breve momento, amenizava suas dores. Meses se passaram, e à medida que o tempo avançava, a conexão entre eles se intensificava. Cada palavra carregada de revolta, cada gesto da sociedade que os despojavam de dignidade, alimentava uma fúria crescente dentro deles. A luz se intensificou novamente, trazendo consigo algo novo, algo inevitável, algo que mal começava a se revelar. Rogério, Jorge e Marcos se encontravam agora em um túnel úmido, iluminado por uma luz vermelha que se infiltrava por pequenas aberturas nas paredes. Uma vibração começou a ecoar ao redor deles, e por um instante, seus corpos foram pressionados contra as paredes, ficando imobilizados, incapazes de se mover. Um barulho vindo do fundo do túnel se aproximava, e logo várias pessoas apareceram. Eram os passageiros que aguardavam no salão do aeroporto antes do massacre. Todos passaram perto de Rogério, Jorge e Marcos, observando-os com olhares vazios, quando, diante de Rogério, surgem sua esposa e seu filho. Ele sente os olhos se encherem de lágrimas, mas antes que pudesse reagir, homens de preto apareceram diante de seus olhos. Seu filho foi morto novamente, e sua esposa, violentada. Rogério não conseguiu gritar. Seus olhos não piscavam. A cena cruel que o traumatizou anos atrás se desdobrava diante dele, e mais uma vez, ele estava impotente, incapaz de fazer qualquer coisa. Jorge, por sua vez, observava, paralisado, enquanto sua ex-esposa e um homem nu surgiam diante dele. Eles começavam a se beijar de forma possessiva, as mãos do homem deslizando sobre o corpo de sua ex-mulher com uma frieza perturbadora. A cada toque, o homem mantinha o olhar fixo em Jorge, um olhar cheio de desafio, como se dissesse em silêncio que ela não lhe pertencia mais. A cena diante dele se tornava cada vez mais insuportável, um pesadelo vivo que o consumia, como se o próprio ar se tornasse pesado e sufocante. E por fim, Marcos, na sua frente, um homem o observava friamente, e logo em seguida, desferia golpes brutais contra seu corpo. Marcos não conseguia se mover. Sua dor era insuportável. Cada soco, cada pancada, parecia rasgar sua carne e sua alma. Mas ele não podia reagir. Só uma pergunta ecoava em sua mente, martelando incessantemente. Por que isso estava acontecendo? Mas nenhuma resposta vinha. A dor não era apenas física. Era uma tortura silenciosa. Uma violência que o consumia por dentro, deixando-o impotente e perdido. Quando tudo ao redor parecia uma cena eterna de dor, ao fundo do túnel surgiu uma figura macabra. Um homem sem cabeça, com o corpo completamente queimado, segurando uma faca com uma das mãos. Ele caminhava lentamente na direção de Rogério, Jorge e Marcos. Em movimentos violentos, a barriga dos três era cortada, suas entranhas eram puxadas para fora e, por fim, amarradas umas às outras. Seus corpos então caíam ao chão. A luz intensa surgia mais uma vez. Era uma luz quente que trazia consigo uma sensação estranha de calmaria e paz. Mesmo com as entranhas entrelaçadas, os três se apoiaram mutuamente e começaram a caminhar em direção àquela luz. Com cada passo, sentiam a dor suavizando, como se a luz fosse a única salvação daquela dor esmagadora.
No entanto, quando estavam quase alcançando a luz, o mesmo grupo de pessoas que estava no túnel agora surgiam todos armados. Rogério, Jorge e Marcos olharam para as armas com um vazio no olhar, sem tempo para reação. Os disparos ecoaram no túnel, rasgando seus corpos com uma brutalidade sem igual. Perna, braço, peito, cabeça, tudo foi dilacerado, como se o corpo fosse feito de papel, sendo rasgados sem piedade alguma. Ali, naquele momento, a vida deles eram arrancadas com a mesma frieza com que aqueles homens os haviam atacado antes. E no escuro abismo da indiferença humana, a identidade se desfez como poeira ao vento, perdida nas sombras de uma sociedade que já não reconhecia mais a si mesma. Um após o outro, como peças descartáveis em um jogo cruel e sem sentido, suas vidas, esmagadas pela força impiedosa da violência, eram nada mais que ecos de um passado esquecido. Cada morte, um reflexo da decadência de uma humanidade que se desfez nas chamas da indiferença. E, no entanto, a violência se perpetuava, reescrevendo-se a cada ciclo. Os mesmos olhos vazios que um dia assistiram ao sofrimento de outros, agora viam sua própria dor. A retribuição da violência era inevitável, uma espiral que se alimentava da dor alheia, sem compaixão ou redenção. Em um mundo onde as sombras dominavam, não havia espaço para arrependimento, apenas a repetição incessante de um ciclo de sofrimento, onde a humanidade, há muito perdida, buscava respostas em lugares que nunca poderiam encontrar. A escuridão se tornava a única herança deixada para aqueles que ainda restavam. Uma herança de morte e desespero, sem esperança, sem redenção.